Thank you. Estou junto da top curto, longo. É, queria fazer uma pergunta. Você já operou com os indicadores nos cinco minutos? Ou no 1 um minuto, ou no dois, né? Antes da gente passar aqui, passar aqui para você os gatilhos. Basicamente, os gatilhos de entrada, cifrão, regra de coloração, né? E regiões. regiões. Então, antes da gente colocar aqui, fazer um replazaço aqui com vocês, né? Vamos ver os gatilhos aqui. Deixa eu só colocar aqui Fibo. Os gatilhos que seria, que daria, né? Que daria se fosse nesse dia aqui, né? Nada a se fazer, né? E aqui entra a regra de coloração amarela. Amarela aqui, a regra de coloração amarela. Ou venda de variação, né? Venda de variação. Vamos colocar que você vendeu aqui. Nossa, deixa eu tirar esse... Deixa eu tirar esse lápis aqui. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu deixa eu me atualizar aqui, vamos dizer que você vendeu aqui, né, ele fez um teste, um teste lá, praticamente ele estopou, mostra lá de perto, ele estopou, né, vamos dizer que você entrou aqui, né, e aí ele foi lá tentar estopar quem entrou nesse gatilho amarelo, né, se você deixou seu stop lá, já é grande demais, já é grande demais, né, foi lá, vamos dizer que ele tirou. Tirou você, stop lá. Vamos dizer que você entrou aqui, que seu stop aqui atrás, 115 pontos, foi lá com 150. Mas vamos dizer que você segurou, né? Segurou, fez um giro de contrato aí, uma defesa de preço, girou, né? Foi lá, segurou, mais ou menos até esse cifrão aqui, ou você foi carregando a operação. Né? 9, 9, 9 horas da manhã, geralmente é isso aí. né? Mas 10 horas você entrou nesse cifrão, pegou de cifrão a cifrão. Né? Ou entrou nesse, né? esperou mais um pouco, 200 pontos, né? ou nesse cifrão. As entradas do operacional, ele é geralmente no cifrão e na regra de coloração. Os outros indicadores são indicadores de região. Região, né? então, gradiente, a nuvem e o, o FIB automático, né? e o order block automático, são indicadores de região. Os indicadores de fluxo são de confirmação, né? filtros de pressão. E mais os gatilhos mesmo, é Regra de coloração e o cifrão, né? Então, vamos dizer que você pegou aqui 300 pontos, né? Você vendeu aqui mais ou menos ele perdendo a mínima aqui. Pegou mais 100, hein? Pegou nesse azul, né? De, de roxa. A roxa, ou segurou nessa aqui, né? De azul a azul. De azul a azul, né? Horário 10 e 30 que também é um gatilho. É um gatilho, né? Então, vamos confluindo aqui os horários e confluindo aqui... Junto com os gatilhos. Aí eu vou soltar o replay aqui. O meu dólar, rapidinho. O meu Dólar. Olha o meu. o meu dólar. o dólar. O dólar. Bem mais obrigado né? Então, você entrou na variação, você pegou tudo isso aqui, talvez não conseguiu entrar, mas pegou no finalzinho. né? De variação, variação 13 pontos. Pegou esse cifrão, até cifrão, 23 pontos. Pegou aqui quando ele plotou o cifrão, essa pernada gigante. Até a regra de coloração. Aí, exatamente às 10 horas, olha o horário lá. Vou botar a barra disso tudo aqui. Às 10 horas, que é esse Kindle aqui, o Kindle 14, né? Kendall 13, 14, né? Outra coisa, fica atento ao número do candle. Candle 13 para 14. O candle das 9,6, né? Que é o candle 7, o candle 6, 8. Fica atento a esses candles, né? E aí, se você entrou ali na regra de coloração e segurou, pegou aqui nessa regra de coloração azul, né? Pegou, pegou mais ou menos aqui, quando ele virou, flotou amarelo. Pegou. Vamos ver na realidade, na... soltando ali, o que fazer. Então, índice, cinco minutos, mas pode botar no dois, no 1. Um. Vamos ver o, o que acontece entrando nos gatilhos do é... no cifrão regra de coloração. Deixa ele abrir lá. Você vê que ele fica brigando perto das azuis, né? perto das azuis outra coisa sobre os cinco minutos o três um né é o pullback na nuvem né dia de tendência né como ele vem tocando na nuvem ó. tocando na nuvem e seguindo vamos ver se a gente consegue aqui aquele detalhe que foi falado na aula de ontem né ele abre para cima puxa para baixo abre para cima deu sinalzinho vamos fluxo de compra né assim que ele botou o sinal era a compra aqui, que eu paguei 70 pontos. Deixa eu trabalhar. Deixa eu, Deixa eu trabalhar ali. Pressão compradora. Vê se ainda tem compra aqui. É pegado assim que ele plotou, né? Quer virar o bichão? virou na hora que eu entrei. Deixa eu dar uns topzinhos de 70 pontos. Brigar, não. Esperar algum sinal. Deixa eu dar algum sinal. Cifrão, uma regra de coloração. Né? Temos uma escora. Era venda de escora aqui, né? Isso, sim. Venda de escora. O setupzinho que for dando... É de novo, Czinho. Setupzinho que for plotando aí, a gente vai pegando. Mas aqui já está dando um setup de pavio, né? De pavio negação, né? Negação dessa região, ó. Tá vendo? Negação dessa região. Tá plotando lá. Vamos ver no minutinho rapidinho o que, que ele fez. Cadê essa vendinha aqui, né? Isso é no minuto. Num. Num, né? Já dessa essa vendinha de cifrão. Os gatilhos são mais rápidos, né? Eu dessa essa vendinha aqui de amarelo, né? Está no minutinho. De venda, tudo vermelho. A sala chega a estar tá vermelhona. Um contratinho. Um contratinho estopando, pegando, to para frente, a gente carrega. Encontra a gente zera. Vamos ver que o mercado. Paga um minuto, vamos ver. Carregando bateu na nuvem, já está segurando doradeira, um contratinho. Aí tem uma técnica. Né? Quais as técnicas que a gente já conhece aqui no canal? A técnica de parcial, né? parcial, giro de contrato, técnica de suboperação. E a técnica que foi apresentada bem no começo do canal, a técnica que eu chamo de mão única. Né? Mão única é você operar uma única quantidade de contrato, sem fazer parcial, sem fazer preço médio, suboperação. E você vai operar com uma única mão. Seja dois, seja quatro, seja cinco. Seja 10, seja quantos contratos você quiser. Ó, venda, venda, né? Se ele tocar nessa escola aqui, ele vai querer subir. Essa aqui, ó. Botar no bolso. Ah, comprinha isso. de toque na flutuante e uma comprinha aqui nessa, no fundo da nuvem, né? Fundinho. Um minutinho. É então, um order block aqui, ó. Tá vendo? Assim que ele se afastar um pouco já protege, senão vai ficar tirando o zero a zero. Quando ele entra pra dentro da nuvem e sai, ele plota o sinal C. Aqui, ó, tá vendo na polônia a acumulação, que é uma defesa, né? Esse foi o motivo da compra. Né? Fazendo uma entrada também a tá pedido lado do grupo VIP, fazendo entrada no. Mostrando no Times and Trade, né? A entrada. Esse bloco de compras aqui, junto com o volume de price. Já tirou? mas pagou alguma coisinha? Mas está negando que atento a região de pavio, né? Pavio, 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 pavio. Tocou lá, negou, né? Ele tá fazendo esse movimento aqui, ó. Esse movimento aqui, ó. A chama de pullback. Um minutinho. Um minutinho, dois. Vamos ver o dois? Dois, cinco. Se segurando, negando. Viu que ele já veio lá de cima, não tem liquidez. Ele quer vir buscar a nuvem, né? E buscar essa score de cá. A gente vai ter recusa aqui. Recusa lá, ó. Vendo que ele está fazendo topos menores. Só você vir pegar um trendzinho. ó, opera gráfico de tempo vai, vai marcando. Né, a recusa. E olha como é que ele quer pegar os caras daqui. De... Olha o fluxo de venda. Venda, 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 venda. venda né? A tela está mais verde mais vermelha. Aí você vê a acumulação aqui. Ó. Aqui no volume atrás, é você vê a defesa. Defesa, né? Aqui, que é essa defesa aqui. Ó. Todo o pavio, né, eu não sei se já te contaram isso. Toda a região de pavio. Vou pegar aqui rapidinho. Toda a região de pavio aqui. É uma região de caixote aqui, tá vendo? Tá vendo aqui, ó? 250, 250, 250, 240, aqui, ó. Né? Tá vendo aqui, ó? Essa região negada é uma região de acumulação. Toda negação, negação, é uma região de acumulação no volume de price Quando você olha pro volume de price ele bate aqui, ó. Ele bate aqui, ele faz esse movimento aqui. Ele vai lá de baixo para cima, bate e cai. Ele faz esse movimento aqui, ó. É, por isso que quem lê fluxo, quem lê fluxo não precisa de gráfico, né? Porque no fluxo ele vê o gráfico, entendeu? No fluxo ele está vendo, né? O que está acontecendo? querendo dar um azul compra, comprar aqui, ó, se, se encaixa a operação. Azul compra, entrar nos gatilhos né? ó, azul compra é de baixa, né? Então estou pegando contra a tendência. Qual o setupzinho que tá dando aqui de scalp? Aqui, ó. Toque na nuvem. Toque na nuvem. Vou virar a mão para dentro de novo. Porque é uma vela de engolfo, né? Essa vela 16 engolfando aqui. Né? Como é que você faz a leitura aqui da candle? É aqui, ó. Tá vendo essa vela aqui? Né? Essa vela abriu acima, ó. Acima do fechamento da do anterior. E... A máxima dela não rompeu a máxima do anterior e automaticamente já veio buscar a abertura, rompendo a abertura, isso que a gente chama de vela de engolfo. Pressão vendedora, priorizar vendas, né? É lá no volume de preço novo. Não, a, a linha mostrando ali o fluxo, né? Ó, esse caixote aqui é esse caixote aqui, ó. Mostrando o fluxo junto com. O price act, junto com os gatilhos. Né? O que, que você tem que fazer aí? Né? Você opera no rengue? Aí você vai botar lá no rengue que você opera. Pá. No rengue que você opera. Por é um né? Que é o né E aluno fala para mim, pastor, não consigo pegar essas vendinhas aqui, ó. essas vendinhas da nuvem. Da nuvem. Vendo? Bate, entra na nuvem, sai. Bate, entra na nuvem, sai. Aí isso, você tem que treinar a entrada que você não consegue pegar. A entrada mais difícil para você é essa. Você tem que treinar. Aí você vai casar aqui, ó. Amarelo, sinal de venda, fluxo, venda, defesa, né? Que você vai ver a defesa. Ó. É igual aqui agora. a tá vendo a acumulação? Essa acumulação tá tentando impedir o preço descer. Descer. Ele tentando voltar lá. Está tentando voltar. E eu estou fazendo esse cálculo. Ó. Você vê que eu não estou dentro da operação uma só e deixando o preço andar, né? Fazendo esse cálculo. Cada scalp aqui ele tá pagando, né? Tá pagando aqui. Chegou a pagar 80 pontos aqui, é scalp é dinheiro, né? Com um contratinho, vou botar com um aqui, ó. Tá com um contrato. Vou botar um minutinho. Não importa o tempo que você opere, o tempo gráfico que você opera né? A sua técnica, ela tem que condizer com o que o gráfico tá fazendo. Você vê que ele tá fazendo, ó, o BEX, né? De baixo Onde você vai vender? Onde você pretende vender? Ah, vou pegar uma venda aqui, né? Um exemplo. Vou vender aqui, ó. Peguei uma venda, né? Olha onde eu tô vendido. Um exemplo, né? Tá subindo, tá subindo. Tô tentando vender. Acreditando no pullback. Vou deixar meu stop acima do, do topo anterior, né? Topo mais próximo. Topo mais próximo. Tem uma escora. Tem um topo, né? Tá testando aqui a, o fechamento. Você vê que tá verdinho, tá vermelho, perdão, né? E você vê que tem um caixote. Ó o caixote, né? Ó o caixote. Quem é esse caixote? É esses caras aqui, ó. Vendedores. Né? Vendedores. Batendo o preço. Batendo o preço. Bota um contratinho. Bota um contratinho. Vai tentando. Bota um contratinho. Sem parcial, sem nada, né? Vamos começar a fazer muita aula agora sem parcial e sem suboperação. Já tem muita aula de suboperação, muita aula de parcial agora vamos trabalhar com a técnica mão única né mão única mão única sem é, você pode botar quantos contratos você quiser aqui um dois cinco dez vinte mas mão única né mão única é, é sem você entrar várias vezes uma operação ah, aqui seria uma defesa né botaria aqui a parcial soltaria aqui o contrato né ó, essa é a defesa esse é, esse é o que já ensinamos como ele já andou já fez um pavio, eu vou salvando aqui ó tá vendo meu stop à medida que ele for fazendo um topo menor, eu vou salvando. Vou salvando. Ele está dando um setupzinho da nuvem, né? Que setupzinho do nosso querido Israel pega, né? Quem entra dentro da nuvem, sai da nuvem. E vai pagando, pegando, vai tá pegando a pontuação. Ele já segurou. Querendo tá voltar dali. Não está querendo ir mais, né? Você vê que se você traçar o trend aqui, né? É aquele, né? Tá com dificuldades. E a escola é esse cara. Então já deu 25 pontos. Quem opera com um contrato ou com uma mão, uma mão, mão, não interessa. Você é aqui, ó. 20, 30, 50, né? 10. Ponto é ponto. Ponto é ponto. Tem que salvando. Salvando. Pra tendência, é aquilo que, eu te, aquilo que eu falo em toda sala ao vivo. Ah, pastor, quero pegar a tendência de baixo, tá carinho. Deixa no um 0 a 0 Deixa o preço andar. Deixa o preço aqui, ó. Deixa Tira andar até descolar. Mesmo se você pegar uma operação aqui nesse amarelo aqui, ó. Deixar o preço andar. Deixa eu andar. Bem aqui, ó. esse amarelo. Né? Se você entrou nesse amarelo aqui, stop de 100 pontos. Ele veio, testou a metade do preço. Você não girou o contrato. Né? Se você tem giro de contrato, você já jogou o seu preço mais longe ainda. E vai para baixo. Boa. É igual aqui, ó. Ah, comprei aqui. Comprei aqui. Por um exemplo, né? Voltando oh, tá no bolso ali. Comprei aqui. Tá. Ah, eu tenho três contratos, tenho dois, né? Então, qual é a sua opção? Comprar logo com os seus três, ó. Comprar logo com os três, deixa o preço andar, né? Ou você compra com um, defende com mais dois, gira o contrato, né? E assim você vai, ó, protegendo o teu preço. Eu não posso negar para você que girar o contrato é mais é mais gostoso, né? Você protege, você faz mais pontuação, você roda mais, né? Se for contra zero, zero é curtinho. Zero por dia. Você vai que ele tem tendência de, queda. tendência de queda. Só que depois que ele fechou o gap, ele está lá na VWAP. Pegar um trade de VWAP aqui. Vender esse pavio. para você que um gráfico de minutos. É... Operar pavio é gostoso demais. Vender aqui. Pronto. Vendido no pavio. Já que. Não tem nenhuma escola. Nem para botar o stop aqui. Tem que ser nesse pavio que anterior. A tá grande história também, deixa eu ver 80 pontos, gigante ó! Oh, puxa, uma ordem. Sei que é o Meu braço, meu braço dando espasmo, galera. <laughs> Fui passar o mouse aqui. Ele clicou sozinho, ainda arrastou a ordem, da proteger a operação. Eu, o braço já tá no automático. braço já tá no automático, galera. Mais uma vez, eu vou dizer: você é Scalp? Sou pastor, então já tem 40 pontos aqui. Eu já salvo, já salvo. Não sou, pastor, não sou escravo. Então, deixa eu Tira a mão do mouse. Tira a mão do mouse aqui, ó. Press andar. Tira o zoom do gráfico, ó. Tira o zoom do gráfico aqui, ó. Ah, pastor, eu, eu sou de correr com a operação. Longe. Tira o zoom do gráfico, ó. Olha, ó. Tem aqui, tem aqui, tem aqui. Pronto. Meu alvo. É lá embaixo. Variação. Pronto. Você, você é um trade de position? Você pega mais longo? Pega. Então, tira a mão do gráfico. Deixa o gráfico andar, bota no 15, bota no 5, bota um gráfico maior e estabelece um alvo longo. Ó. Como que eu estabeleço um alvo longo? Aqui, ó, olhando lá onde estão tá as últimas escolas do game, do jogo. Deixa rodar. Deixa rodar. Então, treina o seu perfil. E se no seu perfil você não tiver, de... se não tiver ganhando dinheiro, passa para outro perfil. O gráfico tinha 15 minutos. Um exemplo. Está no gráfico de 15. Vou dar só um exemplo. Você dá um gráfico de 15, 30, 10, 5. Qual é o, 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 modo operante, o modo operante? Pega a entrada, igual você pegou aqui, né? Porque quem opera gráfico grande, não, não, nem graf, gráfico grande, quem opera qualquer gráfico. Você tem que, você tem que pegar aqui. Né? Um exemplo. Está tá esse que você não fez nada. Está o segundo, você não fez nada. Aí está o terceiro. Aí você vai fazer assim, né? Aqui é a abertura. Aqui é a máxima e aqui é o fechamento. Pronto. Aí você vai fazer o seguinte. Não, tá aqui, se ele for lá negar a máxima desse anterior, ele fez um topo menor, você concorda? concorda E ele vem aqui, rompeu, rompeu, né? Rompeu aqui, houve um rompimento, vou entrar vendido. Aí você entrou vendido aqui, beleza. No mesmo dia eu entrei, entrou vendido, beleza. O que, qual é o proceder depois disso? Você vai pegar aqui teu seu, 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 seu stop, seu stop, e vai salvar no pavio, né? Por quê? Porque se ele virar e ganhar a máxima, dele mesmo ou a máxima, entendeu? acabou, não tem nada a fazer. Ele vai virar lá para cima e ficar protegendo, fazendo suboperação, preço médio, é uma, é uma, uma bobeira, beleza. Aí, agora eu, eu tô vendido, eu quero correr com ele, eu quero pegar aí o tanto de ponto que ele for seguir, até ele reverter. Primeiro você vai ficar atento aos horários, né? Porque pode reverter 9h30, pode reverter dez horas, pode reverter 10 e 30 Pronto, você já tá 11 horas, você já tá de olho nos horários, aqui é a régua de horário, Aqui é a régua de horário, veja que mostra o horário, ó, aqui mostra o horário. Beleza. Segundo, eu vou agora assistindo ele perdendo as máximas e as mínimas dos candles anteriores. Aí eu falo, a vela 3 já perdeu o fundo da 2. Já perdeu o fundo da 38. Já perdeu. tá tocando o fundo da 37. Vem aqui, ó. Clica no botão direito. Detector de níveis. Ele vai dar uma, ele vai dar uma linhazinha aqui, ó. Ele vai te mostrar essa linha. Esse detector de nível ele serve para isso. Puro Price Act. Clica nele, ó. Tá vendo aqui, ó? Que eu posso até sair dele. Não preciso nem ver onde ele tá lá, ó. Só que eu sei a linha que ele tá, tá... Ele tá plotando uma linha, ó. Tá vendo a linha lá, ó? Aí, por essa linha, eu tô vendo aqui, ó. Ó, a linha lá, Né? Então, ele tá negando. Ele tá negando. O que é que é negação? Pavio, né? Ele tá deixando um pavio. Vamos ver no 5? que é o 15, né? Tá é 15. Aí, eu vou ver vela -vela, no vela-vela. No 5. Né? Aí, você vai rastrear o seu trade, né? Você vai rastrear. Aí, você vai falar, poxa... Tem uma score aqui. Quem é score? É o cara defendendo a bad de 50, defendendo o gradiente, né? Defendendo aqui, ó. Tá no fundo da nove, tá vendo? Defendendo aqui, ó, essa região aqui, ó, de briga. Aonde esse player, esse player jogou para cima, né? Esse player jogou para cima. Beleza. Aí se romper, você tá lá, tá lá na sua casa, ó, Lá na sua casa, você fala assim: ó, se romper, vai buscar essa. Se romper, vai buscar essa. E assim você vai rastreando né, possíveis algo, que não é garantia dele vir pegar esses caras, né? Ele pode muito bem acumular aqui, né? Fazer um fundo maior. O que é, que é fundo maior? É, é quando se tem um fundo, você pro o fundo mais próximo. Qual é o fundo mais próximo desse? Esse, né? Fundo maior, quando ele pega, vira, vira para cima. Deixa eu pegar aqui na seta aqui, ó. Vira para cima negou, e negou. poxa, pastor. Tava vendido, mas fez um fundo maior, fez um fundo maior. O fluxo vendedor aqui cessou e essa escola, esse comprador, esse comprador, jogou para cima e ele é o comprador aqui que fez um fundo maior. Beleza, mas eu tô vendido. Agora com o alvo longo, né? Alvo longo. eu vendido. Eu fiz um pouquinho no um minuto aqui, no começo da aula, scalp, né? Pá, tu, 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 tu. o scalpezinho aqui, ó. Ó o scalpezinho lá. Cadê? Né? Os pontos. Aqui, ó. 50 pontos, 30 pontos, 28 pontos, 5, 5, 5, 5, né? Tá, agora eu tô visando um trade e um o stopzinho, tem também. E agora eu tô visando um trade longo, tá? Aí o que é que eu faço no 5 ou no 1? Qualquer tempo gráfico que você usar. Pega aqui, ó, e vai salvando. Vela, vela. Vela, vela. Ah, eu estou aqui vendido, Brababá. Se ele virar aqui, eu vou... Sair desse trade, beleza. Ah, mas o meu alvo é aqui. Você não pode ter um alvo finito. O que é, que é o alvo finito? Não, eu vou ficar vendido aí, ele vai cair, eu vou carregando meu trade, beleza. Né? Beleza, também pode. Mas é, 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 como é que eu posso explicar? O, olha, vai seguindo as escoras. Vai seguindo as escoras. Quando tiver escora para baixo, principalmente as grandonas, né? As grandonas, ó, abrindo nova liquidez. Aí eu tô lá na sala, abriu o novo alvo para a Pururu, beleza. E você tá vendido, feliz da vida. E aí você tem um tempo, um time, né? Um time, um tempo, né? Que você tem que ficar de olho aqui, ó. 10h50, Olha lá no replay lá. 10,50. Deixa eu ver isso aqui. 10,50, né? Vai olhando lá, ó. 10h50. Poxa, 10 horas eu sei que vira. Dez e meio sei que reverte, 11 horas pode ter reversão. E aí você vai lá no fluxo, né? Aí você, caramba, parou por quê? Parou por quê? Por que ele tava descendo a vela e parou? Aí você vai observar aqui, parou porque tem um order block. O order block, ele sempre vai plotar automaticamente um fundo, um fundo ou um topo anterior. Você vê que ele marcou o topo anterior, tá? Aí você corre lá pro volume de price. Ixi, tá acumulando ali. Tá acumulando ali, né? O preço vem caindo, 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 bateu aqui. O vendedor começou a disparar ó, o comprador, né? O comprador, né? Todo pavio. Todo pavio é, é a força contrária, tentando defender o preço. Beleza. Aí você vai aqui, ó. Fluxo de vendas. Tem venda. Estão tentando derrubar. Olha lá, derrubaram. Ó. Vê que ele caiu do 9,5 lá para 70. Aí você vai salvando, né? Tem que deixar um espaço para o preço respirar. O preço respirar, porque o preço faz reteste, não adianta, né? Aí vai lá no minutinho, né? No minutinho. Ou bota outra, outra tela aqui, ó. Deixa eu ver se eu puxo outra tela aqui. Se o braço deixar. Aí vem aqui. Tem outra tela, não. Deixa eu ver Só, outra tela. Eita, o bracinho do pastor, tá? O famoso mãozinha. Vamos aqui, né? Aí eu vou botar aqui, né? Eu não sei se você gosta de operar ou se, você tem espaço, né? Para ter duas telas aí, duas telas não, né? Você, um espaço na sua tela, você puxa a telinha aqui, ó, puxar a telinha. Por isso que eu não gosto de operar com boleto, né? Para ter mais espaço na tela. Tive aqui, ó, mais espaço na tela. Operar sem boleto é um caminho sem volta. <laughs> Mas você tem que ter o um relatório ali do lado para você ver, né? O que está fazendo, onde está né? ganhando, quantas operações você já fez. Né? Pra, você, pra você ir vendo, né? Então, pelo menos o que, que você está fazendo também, né? Quanto você está fazendo, se é a hora de parar. Ah, vou operar sem boleto igual pastor. Não, é por causa é espaço da tela. Aí eu estou vendido. eu então, vi aqui é no minuto, você pode botar no cinco aqui do lado, ó. Ou do cinco, Ou tudo. Se você gosta de operar olhando os dois tempo gráfico, né? Beleza. Então tá aí. Tudo vermelhão, tô vendido, tô vendido, né? Você vê que ele bate lá na nuvem lá, ó. Agora já é um trade mais longo, é um trade mais, de, né? Vou seguir tendência. E aí, não sair que horas desse trade, Né? Aí você que ó, 10 horas. Tá vendo? Já deu 10 horas. Aquele possível horário que bate, né? Bate. Outra observação. Olha como a XP tá na ponta contrária, galera. Olha como a XP... Assume, né, a contraparte, né? 80% do tempo você vai ver a XP, a CLIA, esses azuis em clarinhos na ponta oposta, na ponta oposta, né? Nós temos a, a, a... fala pastor, desembola pastor, nós temos o, o fluxo, que é só isso aqui, galera, só isso aqui, né? Só isso aqui, com isso aqui você identifica o fluxo, com isso aqui você identifica as paradas do preço, ó, ó tá vendo essa velhinha aqui, essa velhinha? Tá vendo esse buraquinho aqui, ó? Né? É esses caras aqui, ó, no volume de prides. O volume de prides né, é uma ferramenta né, que ela vai mostrar o volume do preço, as regiões de acumulação, as regiões de reversão, as regiões de saturação do preço. Você vê que o preço veio lá de cima, ó, caindo, você vê que está vazio, você vê que está vazio porque ninguém quer negociar esse, esse nível de preço. E foi lá para o nível de preço onde sim tem volume de negociação. Aí você, caramba, pastor, por que, que logo nos 700? 700, 760, 50, o que que não nesse nível de preço? Aí você, cara, vai lá no 5, né? Poxa, porque tem uma média de 200 aqui, né? Tem uma média de 200, ela é importante, né? Ou seja, é, os plays, big plays, opera média de 200, big plays, não. Mas é uma média de 200 períodos, né? É, significa que a cada ciclo de 200 períodos, né? O preço vai dar uma parada, o preço vai dar uma respeitada. Aí você vai lá no seu gráfico, caramba, passou da variação, passou da variação. Onde está a variação? 800. Aí você vai lá no teu gráfico, 817. Aí você vem aqui, caramba, ninguém quis negociar a variação. Passou direto. Passou direto. Mas abaixo da variação tem um order block. Está vendo esse order block aqui? Esse indicador order block? Exatamente onde parou. Exatamente parou. Né? Lá. E aí se começar a entrar compra, olha o tanto de compra entrando lá. Olha o tanto de compra entrando na acumulação. Esses caras podem mandar de volta lá para os 600, 665, 660. Você está entendendo como é que você vai casar? Ah, é muita coisa. Não, não, não coloque no seu coração que é muita coisa. Só coloque no seu coração que essa área de estudo do day trade, né? você unir o fluxo com o gráfico, isso aqui é uma jogada tremenda. Isso aqui é uma jogada que te coloca à frente. Te coloca à frente muita gente, te coloca à frente muita coisa. Quem opera só gráfico, tem todas as técnicas de gráfico. Quem opera só fluxo, tem todas as técnicas de fluxo. Poxa, agora quem opera fluxo e gráfico, o cara vai ter né, uma, uma mega vantagem ali. Beleza, estamos vendidos, pastor, vamos sair, já é 10 horas. Não, a gente pode sair, né, o mercado pode vir contra. Ou a gente pode ficar na nuvem. Está vendo a nuvem aqui? Ó? Toda vez que bater na nuvem, né, a gente tem a confirmação que ele vai continuar. Você não não fica entrando, não fica entrando. Entrando, ah, bateu na nuvem, deixa eu fazer mais uma venda. Bateu na nuvem, deixa eu fazer mais uma venda. Ele pode dar, ele pode dar o médio para frente e tal, né? Mas te põe em risco, né? Te põe em risco, né? Você tá, tá pegando a operação vencedora e te colocando mais em risco. Segue a tendência. Tira o zoom do gráfico, tira o zoom do gráfico. Puxa lá para baixo, cara. Olha o tanto de alvo. Olha o tanto de alvo lá para baixo, né? O tanto de alvo. Tira do 5, tira o zoom, dá uma olhada. Poxa, tem VWAP. Teve VWAP aqui, ó. Tem VWAP do dia anterior. Teve VWAP mensal. Tem abertura e tem uma defesaça. Ali no 600. E você vai carregando. Vai escondendo atrás da nuvem. Atrás da nuvem. Isso em qualquer gráfico. Pode botar no 6R. Não, tudo que a gente ensina com um gráfico é aplicável em outro gráfico. Passou direto. Passou direto. é o volume at-price passou. Fluxo, né? Esse, por que o mercado acelerou? Fluxo das 10. Fluxo das 10. 10, 10, 10. 10, 10. 10. Foi lá. Voltou. Vamos ver. Deixa o mercado trabalhar, O Mercado fluir. Aí já é o Reco, Agora ver. Ó, no aqui já dessa compra, né? É, é aquilo que eu falo na sala: tem compra contra a tendência. Tem compra contra a tendência. Né? Vários alunos experientes, né? Que já atingiu já o um nível de experiência, pega tendência contra tendência. Não, pastor, não estou nessa vibe, eu vou. Eu vou seguir a tendência. Né? Olha, toda vez que ele toca na nuvem e dá um sinal de venda. Toca na nuvem e dá um sinal de venda. Pode entrar, ó. pa, né? Pode ir entrando. Ó. Pode ir entrando. Mas quer carregar? Quer bater sua meta? 500 pontos. 500 pontos. Metinha, né? Metinha de 500 pontos. Já é uma meta. Já é uma meta. 500 pontos. E você tem que treinar aí. Cabe o treinamento. Aí você vem salvando aqui, ó. No 5, vela vela. Vela vela. Então assim. Você precisa ter um gráfico maior, maior e outro menor. Um que você dá entrada e outro que você vai acompanhando. Olha a liquidez lá, ó. Olha os alvos lá abaixo se formando. Se formando. Pega no seu replay, faz dias laterais, faz dias de tendência e vai fazendo. E vai fazendo. Um contratinho, vai carregando. Vai carregando. Tem entrada, tendência contra tendência? Tem tendência contra tendência. Tem entrada de todo tipo. Você pode, essas entradinhas aqui, você pode pegar, ó. 100 pontos. 100 pontos tem aluno que pega. Você pode falar, não, ninguém. Se pegar assim, eu não ganho dinheiro. Eu tenho que seguir a tendência. Você pode pegar a tendência contra a tendência. A única coisa que eu sou contra, o cara operar contra a tendência, é o cara teimoso. É o cara teimoso. Ó, aqui são vários players, vários alunos. Aqui, ó. Nossa querida Lélia, ó. 66 mil queria fechar com 70 vai fechar em nome de Jesus Nossa querida ó pronto pegar um aluno scalp aqui ó nosso querido Israel um contrato um, um, um dois um dois um dois três né E aqui você vê ó, 15 operação 100% vencedora e olha olha a quantidade aqui ó né quatro pontinhos, seis pontinhos quatro pontinho e aqui ó pontuação pequena você vê que a pontuação é pequenininha né pequenininha e vai performando e vai fazendo grana vai fazendo grana. Vai fazendo grana. dá para ganhar dinheiro dos dois jeitos, dos dois jeitos, né? dá para operar dinheiro ó, dos dois jeitos, um contrato um, um, um dois um dois um dois um dois três mil reais ó, na semana, nas faz tá, até perfeita, que é perfeição pura, né? E você vê aqui a pontuação curtinha, ó, curtinha, e tem as grandonas que vai esticando, vai esticando as pontuações grandes, né? Então eu vou mostrando aqui para você ver que dá para pegar tendência e contratendência tendência e contratendência vamos ver se a gente pega uns tendência agora Ficamos na tendência né? então para ficar na tendência no resumo galera você tem que deixar né tá vendo a nuvem aqui ó vamos, vamos só fazer uma, uma, uma análise dessa dessa nuvem dessa última pernada aqui ó olha que ele vem o preço vem se afasta da nuvem dá o retorno à nuvem se afasta da nuvem retorna nuvem se afasta da nuvem retorna à nuvem se afasta retorna se afasta o back, né o back, né? né Beleza. Então significa o quê? Se você vê carregando seu trailer stop e deixando atrás da nuvem, você não foi topada É para isso que ela serve. Pra você seguir a tendência junto com ela. né Beleza. Beleza. Conceito 1. Um. Conceito 2. Se o preço se afasta, se afasta e sempre tenta voltar para a nuvem, sempre tenta. Olha a tentativa dele voltar na nuvem. Né? Né? Ah, então vou pegar aqui um, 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 uma compra até na nuvem e uma venda fugir da nuvem. Uma compra, ou seja, uma forma de operar. Uma forma de buscar tendência. Buscar, que tendência? Scalp, né? Scalp. Tendência contra tendência. Tendência contra tendência. Tendência contra tendência. Então, existe várias formas de operar. Tem que saber se o seu cérebro, seu cérebro. vamos fazer essa operação. Tá? Compra aqui, desse order block aqui, ó. acreditando que ele vai voltar lá para a nuvem. Ó, faltou logo aqui uma parcial. Se, se vinda, né? Ah, lá na nuvem eu vou vender. Lá na nuvem. Nuvem aqui, ó. Nuvem. Lá na nuvem. Aqui já, aqui já é pontuação. Ó. Aqui, aqui já é take. Aqui já é take. Fez quanto? Vamos ver aqui. 67. Poxa, 10 operações dessa. cinco operações dessas. 300 pontos. Ó, lá dentro da nuvem. Quando ele bater dentro da nuvem. Aqui. na Plotar amarelo, ó, Amarelo venda. Ó, vou zerar. Lá no fim da nuvem, já que ele vai lá toda vez no fim da nuvem, enquanto está na tendência. Né? Estourar a tendência aí. fora, para fora. Isso. Dentro da nuvem, fora da nuvem. Dentro da nuvem, fora da nuvem. Aí você vai né? performando. Esse é no um gráfico de um minuto. Gráfico de um. Ó, o 5 já deu um martelão top ali. Que horário que foi? 10h25. Próxima é 30 Olha lá. Já pagou. Já pagou, já pagou. 150 pontos não é ponto? Não é pontuação? Hum, mega pontuação isso aí. Ó. Já pagou. Você vê que ele paga e já vem brigando. Pouco a pouco fazendo fundir maior. Para mim falar assim, vou descer com ele agora, ele tem que perder esse fundo, fundo principal. Você vê que ele já está negando. Significa que esses cinco minutos pode ser, um, pode ser uma virada de mercado. Principalmente a 10,5, a gente sabe que vira. Mas enquanto o fluxo for vendedor, e enquanto a XP estiver na compra, XP estiver na compra, eu estou achando que isso aqui está errado. Deixa eu botar aqui no minuto, agora eu vi. Um, simples diário. Isso, isso aqui está igual. Ó. Pronto, vou salvar essa tela aqui. Tá vindo. Vai perder o fundo. A vela 96 vai perder o 287? Perder, compra. Aí ele se afasta a nuvem, né? Depois ele tenta o quê? O retorno à nuvem. Olha, já está tentando o retorno à nuvem. Você vê que aqui afastou grande, aqui está afastando pequeno. Olha lá. Não vai, não vai. Não consegue mais perder a abertura, né? Já é um ponto defendido. Aqui já é comprinha. Comprinha de retorno à nuvem. Você vê que eu peguei, tá, peguei a tendência, agora estou no modo scalp. Modo Scalp. Ó, 98 8 Virou. Ó, consegue mais. Tá viu Tá viu Vou pegar uma compra aqui de abertura. Pegou, não. Não corre atrás. Ele pode bater aqui e negar. Vamos ver se até negação aqui, ó. Dentro da nuvem, olha lá, negação. Não, se calpar, só tá aí, ó. R$10,00, R$15,00, reais, reais, Vamos ver de novo. Vai ver se ele vem buscar esse fundo. Esse. Esse. Você vê que ele não passa a nuvem. Então eu vou ficar vendendo essa nuvem aí. para que ela ficar verde. Então que ela cruzar a nuvem. Vamos ver se vai perder esse fundo. Ou vai dar compra aqui de novo de order block. Voltar, né? já deu a operação. 150 conto eu não botei no bolso, hein, pastor? O cachorro está vendo aí. Volta no bolso. Toda hora 150 pontos, cara. 10 operações de 150 pontos é 1.500 pontos. É 1.500 pontos, né? 10 operações de 150 pontos é 1.500 pontos. Tem que ter um plano. Tem um plano seja reativo. Seja reativo. Né? Tá negando esse fundo? Esse ficar verde aqui eu vou comprar. Tá negando. negando. ó. Comprar ali, bateu bateram na hora. 5, 6 mil ali, contratos. Estou de olho aqui nesse fundo. Ó. Vai perder? Vai negar? Vai perder aqui? Se bater aqui chegar a compra, ó, você vê que já tá acumulando lá. Ó. Olha o volume de price lá. Ó. Essa acumulação é a tentativa da reversão do preço. Ó. Os caras tentando reverter lá. ó, ó order block não sai. Ó, renovação de lote ó, lá. Olha a compra ali. Deixa eu ver se pega pronto, comprado, stop, stop, stop aqui de, ficou grande esse stop, hein? Fazer uma defesa, uma, uma defesa, se deixa pavio aí se deixar, o stop tá aqui, ó, quatorze reais, doze reais, vou estopar, vou estopar, né? já, já... comprar de novo, <laughs> de novo é melhor eu levar um stop de 14 reais do que ele desabar lá embaixo e me quebrar, né? É stop a curto, stop a curto. Você não vai quebrar com um stop de 13 reais, cara. Você está querendo virar. O que, é que eu estou comprado, né? Porque você vê que o fluxo ficou todo verde. Você vê que a XP, olha, olha como é que é interessante. Pega isso aqui, ó. Né, os alunos falaram, pastor. Né? Acho que até um, um aluno pediu para outro lá. Grava essas viradas, né? Olha, olha que interessante. Volta o vídeo, você vai ver que a XP estava o tempo todo de na venda, na compra. né? o mercado caiu. E ela agora veio para venda. Ela veio para venda. Além dela vir para venda, olha o horário. 10h40, 10h30. Olha o fundo. Variação. Olha o fluxo. Querendo virar. Esses são os três primeiros que viram. Então, que é uma reversão. Aqui é ensinando, mostrando para você. Olha o BS, Ela não é a maior vendida? É a maior vendida. Olha ela virando comprada aqui, ó. ela virando comprada aqui. Fica atento isso aqui. Isso aqui vale dinheiro, ó. Isso aqui vale dinheiro. Ou ela, ou ela virando comprada aqui, ó. OBS comprando. O que, que acontece quando o mercado fica tentando reverter, ó? Tentando reverter. Pode não ter a reversão, a, a tão sonhada reversão. De mil pontos. Mas você vê a tentativa da OBS, que é 18 mil contratos, ela está desovando 10. Você vê uma desolva de contrato. O mercado desovando contrato. Ela tem 18 mil. Ela está abrindo mão desses 18 mil, 10 mil. 10 mil. Né? E o mercado fez uma virada. Pode não ter sido a virada, né? mas 150 pontos é 150 pontos. Agora está indo lá, não quer mais entregar. Que horário é esse aqui? 10h50. Você vê que o fluxo já não é totalmente vermelho. Né? Você vê que o comprador tenta. Aí você tem um caixote absorção de absorção te protegendo. Você tem blocos de compra. E você tem o BS tentando subir com o mercado. Vamos ver. Ah, vamos subir até onde? Primeiro alvo sempre é o gradiente, a nuvem, já rompeu a nuvem, e média de 50. Ou próxima variação. Olha a próxima variação. Então ele veio de variação, veio lá de cima, né? Pedendo variação. Pá, pá, pá. Aí ele veio aqui, ó, na variação e tá tentando pegar a variação. Se nessa variação entrar a venda, vai voltar a cair. Só um respiro, né? Só um respiro. Olha nos 5 minutos como ele vem tocando na nuvem e dando venda pode entrar lá dentro tocar na nuvem segurar nessa escora tem uma escora bruta ali ó cadê vamos ó, ver se, vai, se ele vai bater na nuvem aqui E plotar a venda de novo na variação vamos ver se vai ter trade de variação ó, flutuante flutuante aqui ó tá vendo flutuante variação ou seja eu tô comprado contra a tendência mas já estou pensando onde ele vai bater e vai cair é, pode bater nesse topo aqui, cair, nesse topo aqui, cair. Né? Eu não vou ficar ali eufórico, comprado, comprado, achando que ele vai subir para sempre. Olha lá, sinal de venda lá, ó. olha lá na média. Venda, entendeu? Venda. Um contrato. Não vou zero. Vou zerar seis reais. Quer subir igual dele? Se a vela 18 perdeu o fundo da 17. Uhum, ainda não? Venda de variação. Trade de variação. Pegou? Trade de variação. Pronto. Agora tem essa fora grandona aqui. Pronto. Trade de variação. Agora eu vou ver vela a vela. Ó, uma olhada na nuvem, vela a vela. Se a é 19, perdeu o fundo da 18. Perdeu. Perdeu o fundo da 17? Ainda não. Deixa eu ver. Perdeu. Virar stop. 5 reais. Virar stop. Stopar. Porque se esses caras conseguirem ganhar. A vela 20, o topo da 19, o topo da 18 lá fora. O alvo lá, ó. Ó o alvo lá, ó. Luxo de compra. Eu estou vendido e não tem mais fluxo de venda. Vou ganhar o topo. Aqui, ó. ó onde está meu stop lá? Ó, onde está meu stop? Eu não posso deixar dentro do pavio, porque ele pode testar até o pavio. Mas negou. Negou negação, né? Negação. Então, essa é uma aula de negação. É uma aula de. ó, Deixa eu só voltar porque eu preciso mostrar isso aqui, ó. Ó. Tá vendo isso aqui, ó? Deixa eu marcar aqui. Ó. Tá vendo aqui, ó? 670, 600. Ó, defesa, né? Você vê, vê a defesa no volume de price. Então, é uma aula de price certo com fluxo. Ó, price e fluxo. Price e fluxo. Quem tá vendendo de novo? Cara, ela. A OBS. A OBS é a maior vendida. 25 mil contratos. Ela, ela, cê, cê, volta o vídeo. Aqui, ó. Ela botou 10 mil na compra. Tava aqui, não foi? Agora aqui, ó. Na variação, ó. Na... Isso aqui, isso aqui é loucura. ó Na variação de baixo, ela botou 10 mil de compra. Estava bem aqui ela, rota o vídeo. né E aí bate na variação, começa a, a falhar dentro da nuvem, né? dando agulhada bagulhada na nuvem, outro setup. E você vê aqui que estava comprando, re, revendendo, né? revendendo, aumentando a mão dela, aumentando a mão dela, mais 10 mil. E aí um caixote de absorção. Como é que não vende? Né? Como, é, como é que eu não vou vender? Como é que você não vai entrar vendido? Né? Então pegamos um contra vou voltar aqui, ó, pegamos um contra tendência, contra tendência, 360 pontos, tá lindo, né, para abertura das 11, 10 h 40, 10 h 45, né, pegamos lá, ó, que horário aqui, ó, 10 h 45, você vê que 10 e 30 começa a parar, ó. começa a frear, né, começa a frear, né, por exemplo, tem um amigo que ele fala, pastor, não consigo, eu só opero fazendo preço médio, mas eu sei que dá, mas ninguém ensina, e é, eu jogo um preço médio mesmo até, tá? mas eu sinto que eu estou fazendo em regiões erradas. Eu falei, cara, faz uma região de variação. Faz uma região de variação dentro de um horário na realização de um play. Pronto. De, ó, dentro Faz uma região de variação dentro de um horário específico na realização de um play. Se você tiver essas três coisas, pode ainda dar errado, né? Pode dar tudo errado ainda. Quem faz preço médio infinito. Mas... Seria uma defesa, seria uma, uma região, né? uma região de just. <laughs> Olha o just, e aí vai. Né? Pagou, ó, já pagou nossa operação. Pagou. Se ele vai continuar caindo, eu preciso da majoritária, o BS, vendendo. Você vê que ela para, né? ela vai, deixa, volta, pai, deixa, volta. E o mercado já não manda em linha reta. Você vê que ele chega ali depois das 11, você vê que ele cai, né abre com tendência de queda, prurru, né e chega depois das 10, 10 e meia, ele já vai brigado, ele já não vai mamão. Como estava indo, né? O mercado tem isso. Se ele abre lateral, durante mais na frente do dia, ele vai seguir tendência. Né? Se ele abre com tendência, na frente do dia ele vai seguir lateral. Né? Esse é o ciclo do mercado. Os caras não vão, não vão dar tudo de bandeja na mão do, do, do varejo, que somos nós, varejistas. né? Ele fez fundo maior, fundo maior, e aí ainda é topo menor. Né? Ainda não ganhou o topo. Para dizer, vou virar tendência. né? Então, tendência de baixo ainda, ancorado pela média no 5 dos 5 minutos e ancorado pela média do 50 no minuto. Vendido lá. Já era para ter pegado essa operação. Tá pegado aqui, ó. 260 pontos. Você não vai pegar? Né? Ainda mais do região que você está vendo, já está começando a ser defendida? Já está começando a ser brigada? Até tá querem fazer topo maior? Era essa venda aqui, ó. E gera uma compra ali. Vamos ver se ele vai vir de compra de novo. Ele vem até aqui, isso aí perde esse fundo. Se perder esse fundo, próximo alvo do fundo, fundo anterior. Se ganhar esse fundo, próximo alvo, topo anterior. É assim que é a leitura. Aí você vem aqui no 5, é É parte da verdade, está negando, está fazendo tendência de alto. É verdade também, está negando, fazendo tendência de baixo. Né? Você vê que está bifurcando ali tá bifocando, o preço já não cai gostoso, né? Começando os caras fazendo defesa. Vendido. 200 pontos, não é ponto, não? Vamos ver se mais, tudo sangrando, tudo vermelho, mas pequenas defesinhas. de esperar na, na, na compra, né? Deixa, deixa eu seguir. Se a é OBS começar a comprar de novo, compra. Você vê que ela está esticando o preço. A acumulação. Acumulação, ó. Olha como ele chega na acumulação, batida, batida, ó. Dá uma pausa. Olha o BS lá de novo, ó. Tá vendo o BS na compra aqui, ó? Tá vendo o BS na compra? Tá vendo ela comprando? Assim que ela compra, olha o pavio. Ela comprou nesse pavio e ela tá comprando nesse pavio de novo. Ela comprou lá, ó. Tá uma comprinha com ela. Vocês pegam. Solta tá rápido, né? É? a compra contra a tendência, né? Tendência de baixo. Ok, seis reais de stop, mais 10 segundos. Pronto, veio. Dá, dá, dá um, dá um, ah, tanto segundo, fundo duplo, né? Fundo duplo. Deixa eu stop aqui, de, pegou um stop. Vê se esse caixote segura, esse, esse caixote. Ó, comprinha de volume at price, comprinha de acumulação. Vou soltar aqui que tá pesado para baixo. Eu tô tentando pegar um contra, tendência um retorno no volume at price. Falta, falta OBS entrar com mais contrato. 7 mil não vai, né, OBS? Tentando ali, ó. Vê se pega pelo menos até essa dentro da nuvem. Dentro da nuvem lá. Se negar a nuvem, venda. Venda é de baixo, né venda e você não é necessário. Você pegar estande stand de operação, né? Já é 11 horas aqui, ó, 11:18, já foi o que 21 operação. Não precisa pegar esse stand de operação. Não precisa pegar estande stand de operação. Precisa? Não é nem ganhar dinheiro, pegando esse stand de operação. Esse pede pede aqui o volume, vira para baixo. Esse pede aqui, ó, onde eu estou apontando o mouse, vem para esse vazio, vem pegar aqui embaixo a liquidez se não vir entrar, compra de novo, um fundo negado, a OBS tentando segurar o fundo do índice. Está vendo a OBS tentando segurar o fundo do índice? Olha a XP. XP que é comprada na venda. Né? Isso, isso é um clássico de tentativa de reversão. Quando você tem vendidos, comprando, comprando, vendendo. Comprando vendendo, olha lá. Bateu, quer voltar. A ver se ele nega aqui a nuvem de novo. Aí está fazendo um teste de pivô agora. Né? O que é pivô? Né? Ele fazendo esse teste que tá vendo aqui? Ó, quando ele fez aqui, ele fez um pivô, tá vendo esse pivô? Pivô, praticamente a flutuante ela vai traçando pivôs automáticos. Ó, testou essa flutuante, que é o pivô, que é a negação, negou e vindo para o fundo. Teste de pivô, clássico pullback. Venda da nuvem. 100 pontos, salva. 100 pontos, ó, variação. Será que vai negar a variação de novo? Ó, variação percentual. Variação percentual, se. Cadê o volume está atrasado? Se gera, Ó, acumulação. Tá vendo a acumulação aqui, ó? Sai, sai na hora. Comprar aqui nessa acumulaçãozinha aqui, acumulação. Compra de acumulação. Falta start agora, falta compra. Tem o BS comprando, tem o BS comprando. Tem os azuzões, Asuzões? Tem. Comprinha de volume at price. Comprinha de volume at price. Tá vendo aqui o volume at price? Olha os blocos de compra. Né? Tá soltar um contrato aqui. Vou chamar stop atrás desse pavio. e se eu consigo puxar ele. Ó, volume de price, Acumulação, acumulação, acumulação. Seguir stop. Até onde? Até a nuvem de novo. Vem da nuvem. Vem ponto de tendência. 60 pontos, tá bom. Na nuvem. Tá vendo a nuvem? A nuvem aqui, ó. Retração, retração. Ó a nuvem lá, ó. Ó, querendo ir venda de novo, ó lá. Venda de novo. É, ele quer voltar para tá dentro do caixote. Olha o tanto de venda entrando né, lá. Uma vendinha. Bate na nuvem da venda, não é? Olha lá. Bate na nuvem da venda. Venda de novo. Ah, é muito rápido. Eu não dou conta desse jeito. Então você não vai operar esse perfil. Você vai operar o perfil do começo do, do, do vídeo. Tendência. Ó, eu tô pegando várias operações de Scalp aqui, né? Mas você lembra que a gente tava vendendo lá um pouco, fica vendido, fica vendido, faz mais nada, expressão dá, fica vendido, não fica clicando, não fica clicando. Seu perfil é de ficar clicando, é pastor, é, eu me dou de bem assim, não, não é, quero pegar a tendência, quero surfar o mercado todo, Ó, você vê que ele já não cai, tem esse order block, você vê que ele é comprador, né? E você é o BS lá, ó, segurando o mercado. Segurando, dizendo que chega, que chega, que não vai mais. Acabou as vendas. E é isso, o trader. Treina aí. Treina, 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 treina. Vê se ele vem. Vê se a vela 4.9 pede o fundo da 4.8. 49, 9 fundo da 4.8. Olha lá. Faz um tipo. Ó, venda. Venda. Rompimento, né? Rompimento. Stop. Atrás da entrada. Por quê? Porque se ganhar a entrada, vai começar. Ó, proteção. Tá vendo a proteção lá? Até os players bota proteção atrás da entrada. Tá vendo aqui, ó? A proteção? lá, proteção aqui, ó. Pronto. Alvo. Próxima escora. Fluxo. Tem? Tem. Ó, vamos ver se vai gerar acumulação aqui no volume de price Se gerar, a gente volta vendido. Ó, volume de price aqui, ó. Elimina a velocidade aqui. Velocidade 2. Ó, se gerar acumulação aqui, ó. Ó, eu tô, eu tô caçando o volume de prédios aqui, ó. 900, 900. Se essas barras começar a crescer, ó. ó. Ó, as barras crescendo lá, ó. Ó, e entrar compra. Tem que ficar verdão aqui. Cadê? Sumiu. Ó, ó lá, o tanto de compra que entrou lá. Tá vendo? Tanto de comp compra que entrou lá, ó. Aqui, ó. Ó, compra, acumulação. Acumulação, escorinha, escorinha. Então, você tem aqui, ó. Escora, escora, acumulação. Só que já perdeu a acumulação lá. Stop agora. É demais. Está longe. Não tem espaço para cair. 100 pontos. Você faz um reteste aqui. Se ele volta. Vai se esforar. Vou estopar. 14 reais. 22 reais. Stop. Eu tenho fluxo de venda. Eu quero ver se gera uma acumulação. Olha lá. Deixa eu ver. a acumulação. Passou ainda. A acumulação. Com, com, compra. Não tem, tem o ali, passiva. Quero ver onde ele vai dar uma acumulação aqui, ó. Olha lá, olha o tanto de compra chegando lá. Tá vendo as compras? Compra. Tá vendo as compras aqui, ó? Olha o tanto de compra. Compra e acumulação. Casa esses dois, ó. Casa esses dois. Ó, casa os dois, ó. Casa os dois. Compra e acumulação. Compra e acumulação. Pavio, escora. Aí agora tem que ter fluxo. Isso aqui tem que estar tá verde. Tudo verde esses mil contratos têm que zerar, zerou. Dois mil agora, boa. Regra de coloração azul, boa. Stop, sai do pavio. Quantos pontos? 50 pontos. 50 pontos. Deixa eu atrás dessa score aqui. Pronto, horário, onze e meia. Onze e meia. Vai casando. Ó, volume no é Metprides. Batida de compra, batida de mercado, batida de mercado, batida de mercado, essas batidas. Agora é batida de venda, tentando fugir do caixote. Tentando fugir do caixote, tá vendo? Pessoal, só indo lá, ó, tentando fugir do caixote. Fugiu, vai estopar. Estopar, deixa atrás dessa score aqui. Ó. O grande, o grande também, 150 pontos, stop. Ver se ele vem fazer um reteste só para melhorar meu preço aqui. Melhorou quase nada, né, pastor? Tô acreditando numa defesa. mais uma defesa só. Ele pode vir na variação. É né? o melhor lugar para operar a variação. Olha como o fluxo começa. a Tentativa dos caras de virar o fluxo. Tentativa dos caras. Oh, a já saiu da. <laughs> o BS já saiu da, da venda. Ela era a maior vendida com 25 mil contratos. E ela veio desovando os contratos dela, que ela zerou a mão dela. Olha ela zerando a mão dela. Deixa eu ver se ela aparece na compra aqui já. Ela, ela, ela saiu da venda. Ela saiu, ela saiu da venda. Ela não é mais a maior vendida. Agora é a morda, né? E parou no caixote. E parou no fundo. E o comprador pressiona. Esse aqui. 55 pontos. Tira ela, entrega. Vamos ver se vai ter reversão. Né? Seria bom se ela peça, aparecesse ali. Né? E viesse o fluxo de compra. E aí, pegar até dentro da nuvem aqui, mais ou menos. Até dentro da nuvem. E é isso aí, galera. Né? Casa as operações, casa as entradas. E bora para cima. Que Deus abençoe o nome do Senhor Jesus. Toma posse da vitória. Aulão de domingo. Amanhã estamos ao vivaço aqui na nossa sala. Tá bom? E que Deus abençoe o nome do Senhor Jesus. Toma posse da benção, da vitória. É, pratique esse aulão. Passamos várias técnicas aí, mas principalmente aqui: ó. fluxo com price ético. Fluxo com price ético. Absorção do volume de price. É, as batidas do mercado e a virada de mão da OBS. OBS virando a mão. Olha lá, pagou. 150 pontos, pagou. Tá bom? É, Pullbackzinho no minuto, no cinco, né? Mostrando aí, ó. A vela, a vela 32 já ganhou o topo da, da 31, com cifrão, e vai carregando. Aí você vai buscando as escoras. Trade de variação, vamos ver se vai lá no próximo variação. E bora pra cima, tá bom? Deixa o like, que Deus abençoe. Domingão. É, de Deus, Deus abençoe a presença do Senhor Jesus Cristo, tá bom? E toma aposta da sua vitória. Deus abençoe todas as áreas da sua vida. Ó XP, XP, né? Assumindo a ponta, a ponta vendedora. O que, é que o mercado faz? Decola. Beleza? Reversão das 11 e meia. Reversão das 11 e meia. Beleza? Pode não ser a reversão, né? Até porque já tem uma escora gigante aqui em cima e ele pode bater e já virar vendido. Beleza? Agora para cima, deixa o like tá aqui um minutinho no YouTube. Essa aula incrível. Põe no bolso. Esse pega a venda. Agora abraça, meu no nome do Senhor Jesus. Graças a Deus e amém. Bora, trailer, Que Deus abençoe o no nome do Senhor Jesus. Deixa aquele abração para todos. Toma aposta da sua bênção, da sua vitória. A vitória é nossa, ela é grande. Que Deus abençoe e prospere daqui um minuto no YouTube. Que Deus continue te honrando, te abençoando, te prosperando para a glória de Deus. né? Tem uns topzinhos normal, né? Normal, mas sendo curto, sendo curto, é o que vale tá bom toma posse da benção da vitória que ela é grande no nome do Senhor Jesus graças a Deus quem quiser vir para o grupo VIP tá na promoção os, os indicadores 599 reais mas tela mentoria grupo VIP vitalício não tem mensalidade tá bom pode ser no cartão é desejo no cartão e só a sala tá 99 reais 99 reais. vem para a sala do Zoom e se você gostar vem para o operacional completo beleza essa foi uma aula do minuto mas tem no renco tem no ponto todo tipo de gráfico né? protege a operação, vem salvando vela vela, Deus abençoe toma posse da sua vitória que ela é grande em nome de São Jesus, graças a Deus e amém